Estamos aqui com GTA V, pessoal. Pois é, um mapa de desafio de BMX. E deixa eu mandar um salve para o A1650, o Nago, o Samuel, o Edu, o João Zortea e o Lacerda. Mano, alguém já viu de manhãzinha, entendeu? Estou gravando de manhã, afinal de contas, hoje é domingo, né? E domingo é dia de tomar uma. Hoje é dia de tomar uma e dar tapa na cara das putas. Enfim, eu tô gravando aqui de manhãzinho, o mapa já tá cheio, né, que o pessoal tá aí na... compareceu, tá na presença, já teve um que veio, assim, com a vozinha de Sony, falou, Patife, te amo. Falei, E porra, de manhãzinho assim, moleque, aí é foda, né? Bom, pessoal, simbora então, o mapa é um desafio de BMX, do Wastelands Metal, que eu já falei aqui milhões de vezes, que é um baita de um criador foda. Fudeu! Ai, caralho, eu coloquei com contato pra ficar mais difícil. Aí, mas eu sou burro, né? Como eu sou burro, gente. Eu devia ter colocado ela fantasma, senão vai dar merda. Mas vamos lá, vai, simbora. Talvez... Ah, mano, eu vou bater de novo aqui, ó. Sai, rapaz! Nossa, eu sou muito BMXero, gente. Meu Deus, você vê que eu tô em último. Mas porque o cara me derrubou, né? Teve um filho da puta ali. Mas simbora. Eu estou calmo. É a primeira corrida. Olha o tamanho desta rampa! Ui, que rampão, gente. Gay! Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. É uma rampa pro... Meu Deus, cara. Vai-se embora, peraí. Pera. Ai, ai, ai. Ai, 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 para. Calma. Essa rampa aqui tem esqueminha pra fazer, ó. É o seguinte. Calma, calma, meu filho. Tá, porra, mano. Os caras não dão espaço, não, velho. Eu não tô conseguindo nem respirar. Essa rampa tem um esquema pra fazer ela. O esquema dela, a galera vai sofrer. Que mancada, né? O esquema dela é o seguinte, ó. É assim, ó, que faz, ó. Cara, isso aqui acho que aparentemente é um glitch novo de escalada. E não dá pra fazer numa parede de 90 graus. Tem que ser uma parede assim, né? Meio tipo 88 graus. E aí é só você... Ai, meu Deus do céu. Segurar o analógico esquerdo pra cima. O X e o R1, velho. Ficar pressionando o R1 freneticamente, caralho. Eita, porra. Aqui chegou. Ficou difícil. Meu Deus do céu. Olha que bem louco isso aqui, moleque. Bem louco. Ah, não. Não, não. Não, não erra, não erra. Ufa, moleque, que bagulho louco. Mano, a gente tem que ficar... Eu tô tipo encoxando a rampa, né, moleque? Vocês se ligaram? Quem tá em primeiro? Caralho, alguém já mentou aí, tá em primeiro, moleque. Caraca, mano. Vamos lá, não vamos desistir não, velho. Eu tô indo benzão no bagulho aqui. Nossa, mas o dedo tá cansando, velho. Meu dedo tá cansando, o indicador tá cansando, porque tem que ficar apertando várias vezes. Ah, se eu aperto mais rápido, ele vai mais rápido. Nossa, mano, o meio da rampa aqui é muito inclinado. Tem que ser meio que pelo lateral dela. Quanto mais no cantinho dela vai, melhor. Olha só, rapaz. Fiquei em primeiro, gente. Falta muito ainda? Eu tô subindo no prédio. Eu tô subindo num prédio de BMX, moleque. Para com isso. Olha esse bug, mano. Vai pra Tefo. Vai pra Tefo. Não desiste. Meu Deus do céu, gente. Meu dedo tá pedindo arrego. Socorro. Socorro. Não desiste. Vamos lá. Força, garoto. Gente, imagina pras coxas isso. Você deve deixar as coxas torneadas. É bicha. Sabe, seu bumbum durinho, né? É muito sensualidade pra um BMXero. Olha, eu já tô vendo ali o checkpoint. Empolgação, empolgação. Deu até vontade de apertar o R1 mais rápido agora. Ai, caralho, meu dedo tá doendo, gente. Socorro. Se eu soltar aqui, fudeu. Se eu soltar, fudeu. A galera deve estar lá atrás, olhando, tipo, falando, mano, como que esse filho da puta tá fazendo isso? Tava na descrição do mapa, tá? Antes de... Nossa, esse pativão com... Tava na descrição do mapa, tinha que ler. E pra fazer um negócio aqui é só nesse esqueminha. Vai! Meu Deus, eu vou conseguir. Nossa, eu não tô acreditando, gente. Olha isso, olha que loucura, cara. Olha que loucura, cara. Que loucura. Nossa, peguei o checkpoint. Meu Deus, eu não estou acreditando que eu fiz isso, sério. Olha a altura que eu tô, mano. Que foda. Que foda. Vamos de novo, vai. Tem que, então, colocar aqui a bike meio que assim. Ai, cara, errei. Errei. Vamos lá de novo, hein, ó. Pera aí, freiei. Olha só, rapaz. O João Zorteiro aqui chegou. Ai, caralho. O cara foi bem ali, mano. Essa aqui tá mais difícil que a outra. Olha, eu tô caindo, velho. Na hora que eu entro na rampa, caralho. É o seguinte, ó. Primeiro, então, vamos com tudo nela. Vai, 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 vai. Ai, meu Deus do céu. Eu tenho que segurar pra frente, o X. Tá, ok. Vamos ver agora se vai, ó. Aê, garoto. Consegui. Matou em segundo, que o cara limitou, velho. O cara veio com tudo, meu. Ah, puta que pariu. Não para, filho. Não para, filho. Nossa, velho. Isso aqui é um treino pro indicador direito. Vocês não estão ligados. Vai, meu filho. Não desiste. Força na panturrilha aí, rapaz. Força na panturrilha, caralho. Vai. Gente.
2 hours later. Mano, velho, eu escalei, juro, eu escalei um banco com uma bicicleta. Mano, só GTA mesmo, né? Pra essas coisas acontecerem. Olha a altura que eu tô, velho. Não cai, não cai, não cai, não cai. Não, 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 não. Garoto, agora eu quase caí, velho. Meu Deus, nossa, meu dedo, mano. Meu dedo tá doendo muito, velho. Sério, sério, viado. Tá doendo demais, meu Deus. Não, não. No, God! Ai, que bom, tinha o checkpoint ali. Nossa, eu tava com muita vontade de chorar. Tá, e agora? Agora a gente tem que descer. Ai, meu Deus, é mentira que vai ter uma descida igual. É sério? Não, é mentira. É mentira. Ah, não, gente, a descida tá ali, ó. É só acertar aqui, ó. Aí é só dar aquela voadinha com a bike, ó. Se liga como é ser mito. Ai, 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 não erra. Não erra, não erra. Ai, errei. Bom, vamos lá, vamos de novo, né? É, eu vou com tudo agora. É só pedalar aqui e se jogar, rapaz. É porque o vento me levou pro lado, gente. Que loucura, eu não sabia que o vento tava no GTA, gente. Que coisa de louco. Vai, foi. É só fazer isso aqui, ó. Não tem segredo não, não precisa nem mexer na bike. Ou precisa... Ai, meu Deus. Ai, caraca, velho. Tem... Oh, eu tiro o alvo no final do bagulho. É muito difícil, mano. Mas vamos lá que eu vou conseguir. Pera aí, ó. É só me alinhar aqui na rampa direitinho, certo? A gente vai com tudo agora e vamos dar uma cambalhota no ar aqui, ó. Caralho, eu sou muito foda, moleque. Eu sou muito BMXero. Meu Deus. Ah, não. Eu vou bater no prédio ali, caralho. Socorro. Socorro. Ah, nossa. Eita, GTA. Por isso que eu te amo, joguinho. Caralho, moleque. Agora vamos lá, ó. Só continuar aqui, fazer a voltinha, tô em segundo. O cara ali, o João Zorteira mitou, moleque, mitou no bagulho. Agora, acelera, Patife, pedala, moleque. Quem já tá finalizando a pista, como sempre, pessoal, o link deste mapa está aí na descrição pra que vocês possam jogar nele também. Se você gostou do vídeo, não esquece de avaliar, deixando o seu joinha, o seu favorito, e se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo, beleza, jovens? Vamos lá, ó, só aqui finalizando na curvinha. Cadê a nossa? Quantas voltas são? Uma volta só, graças a Deus. Estamos finalizando. Olha o João, olha ali, olha. Ah, mentira, que ele deixou ganhar. Pô, o cara deixou ganhar pra mandar eu tomar no cu, velho, sério mesmo? Bom, então isso quer dizer que eu ganhei. Yeah, moleque, é o seguinte, vamos ver o pagamento antes de tudo, né? Pagou 15 mil ali que eu acho que eu vi, é isso mesmo? 15 mil? Isso mesmo, 15 mil ali que eu ganhei e 10 mil por segundo. Se você gostou do vídeo, não esquece de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito, se inscrevendo no canal pra muito mais conteúdo, jovens. Eu queria agradecer o apoio de todos vocês neste vídeo, não só nesse, mas em todos. Um abraço do Patefo, até a próxima e valeu!